Jorge, está lá dentro do Lucas, está dentro, gol! Está lá dentro, gol! Gol! Para o Jonas do cruzamento, fala a árbitro, Lucas, está dentro, gol! Benfica! Sensacional o cruzamento do Jonas! E magnífico! Já passou, que bonito é, o passo pode ser o golo, vai ser, está lá dentro! Mitoglu, Benfica, 4-0, marca depois de uma jogada. Nicolas Gaitan, para cá, para lá, tem Jonas a pedir, Jonas vai tocando, Eliseu rompe, Eliseu entra, olha lá, Jonas, gol! Nico Gaetano a recolher, a tirar um cruzamento, atenção perigoso, lá para a esquerda, consegue, atenção, pode marcar, atirou, gol! Entrou da área, bom passe para o Marcamento, gol! A gente está a tentar gerir o jogo e não está a gerir o jogo. Jonas agora ao Mitroglou, vai encher o pé, já bateu e gol! Mitro! Voou, entrou, acreditou, tocou para o lado, olha o gol, Gonçalo Guedes, bate contra, o homem da vitória, incrível o falhanço, Mitroglou a ferro e a bola entra, gol! Parecia dos apanhados este gol! Parecia um golo dos apanhados, Mitroglou! Benfica, olha o Benfica, lá para o lado direito, lá está a Mitroglou dentro da grande área, o remate, gol! Simulação da Mitroglou, tira o adversário de caminho, remate cruzado, está lá dentro! Gol! Jonas, ajeita com o bom peito, mete lá dentro, pode marcar o Benfica, vai atirar a Mitroglou, gol! Lisandro, atenção, golo! De calcanhar, mas que golo! Marca, Costas, Mitroglou, com um toque de calcanhar, absolutamente. Flávio Espinho, leva a melhor Renato Sanches, que abertura para a esquerda e vem Eliseu, já cruzou em esforço, remate, golo! Todos os duelos. Ataca o Benfica outra vez. 5 minutos para chegarmos ao intervalo. Cruzamento lá do lado direito. Mitroglou atirou. Gol! Piu, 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 piu de Ventura. Gol do Benfica, Mitroglou. E vão 9 gols na liga. Vai Renato Sanches, alta velocidade, tem à sua frente o adversário, faz um combate, espera, mete de lá para o lado direito, Pizzi, excelente, recebe, pode marcar, atenção, gol! Para a equipa do Benfica, olha Mitroglou, pode fazer o hat-trick, Mitroglou, tira o gol! Outra vez, Renato Sanches, ele insistiu, a meter para esquerdo, vai agora fletindo da esquerda para o meio, mete a bola para Jonas, está na área, atenção, o toque, Arcelá, o desvio, o remate, Mitroglou, gol! Grita que é gol! Mitroglou! Isto também fica, Samaris no meio da rua, Tabalinha pode marcar o Benfica, Mitroglou, gol! É gol do Benfica! Já na bola, Benfica!
Benfica! Chora amor ao Benfica! Chora amor ao Benfica! Mitroglou! É um esforço intenso, tremendo. Estes jogos normalmente. Já está no pode marcar. Atira golo! Benfica! Bastas! Mitroglou! Faz o quarto gol do Benfica! Aos 87 minutos! Faz vibrar o topo sul da luz e a festa vai do topo sul ao topo norte e em qualquer lugar onde há o benfiquista, porque são 4. Na posição. Agora Vitória, pode marcar, atirou, está lá dentro! Benfica! Costas Mitroglou! Mete aos saltos 60 mil na luz e milhões espalhados pelo mundo! Aí está ele, Eliseu. Teve 7 anos no estrangeiro, compra a segunda época no Benfica. Caetan a fazer também uma boa segunda parte, grande passo lá fora de João Jonas. Atenção, Benfica, pode dar para Mitroglou, tenta o golo, faz o passo Mitroglou, não marcou, agora sim atirou, está lá dentro! Benfica! Marca! Marca! Costas Mitroglou! Mitroglou! Mais um do grego, mas é uma... Samaris para Pizzi, cruzamento para área, atenção, Mitroglou de cabeça, gola! Gol! Marítimo, chega o homem do Benfica, olha o Mitroglou, gol! É gol! É gol! A bola ali para Jonas, bem jogado, Pizzi pode criar perigo, o cruzamento, gol, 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 gol! Mitroglou! América deixou em Grimaldo, dá arrastando para Gaetan, pode criar perigo, linha final dentro da grande área, vai fazer a assistência, o remate, Mitroglou, gol! Pesaro, é um dos adjuntos. Guedes vai em velocidade com perigo, atenção ao Benfica, pode criar muito perigo, cruzamento, bola para Mitroglou, pode marcar, atirou, gol! Está dentro! Benfica! Ouçam bem o que eu vos digo! Artur Jorge, cruzamento, Mitroglou. A bola ainda para Pizzi, a finta, espaço curto, o cruzamento, cruzamento, gol! Está dentro! Marca! Mitroglou! Benfica! 78 minutos! O Benfica marca! Próximo desafio, aí está Grimaldo, lançou, gol! Que gol! 16ª, se ganhar o jogo. Cruzamento tirado! Gol! Mitroglou! Posta a bola, grande lance de Nelson Semedo, cruzamento atrasado, outra vez Nelson Mitroglou! Pode picar, pode picar. Assiste! Mitroglou, golo! Mitroglou, golo, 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 golo. Cruzamento tirado, cabeceamento, golo! E o golo! E o golo! É do Mito! Guarda-redes, Patrick Costinha nos potes. Arranca Mitroglou, paradinha, golo! Mitroglou! Aí está Rafa, recebeu de Guedes, Rafa acelera, até à frente Rodrigo, trava, cruza, vai ser o golo, aí está, de calcanhar, Mitroglou contra o acaso, existe um desespero e bateu a bola, Mitroglou vai marcar, atirou, está lá dentro! Gol! Benfica!
Çalhanoğlu, depois lá remediou e fez uma grande defesa. Golo! Vai partir para a bola, vai atirar, faz a paradinha, atira o gol! Aí fica o gol! Gol! Benfica, a bola agora em André Horta, a bater aqui para Zivkovic do lado direito, em grande correria, vai para a linha de cabeceira, agora para a grande área, atenção, perigoso, tira um adversário de caminho, toda a limpeza, o remate, vai marcar, atira o gol! Dentro da grande área, fazer um compasso, espera, vai fazer o quê? Mais uma finta, a assistente e Mitrov no gol! Meia dúzia, mais barato, gol! Rafa, Chamas, tem à frente Rui Correia, grande bola para Rafa, grande passo, Mitrov vai marcar, atirou, está! Sem dúvida, está a segunda bola, exatamente. Agora Jonas, o cruzamento, Vitor Luca, recebendo, golo! Que coisa linda! Está lá dentro! Magnífico golo do Benfica! Benfica espera do mundo, sempre cirúrgico, para atacar, Eliseu, está na posição, Eliseu, faz o passo, vai ser o gol, vai ser o gol! Está lá dentro, golo! Que fantástica! A jogada do Benfica! E toda a equipa se junta, se une, para fechar um golo. Trabalho coletivo de futebol bonito, chega com naturalidade ao 2. Ponta, pé de canto de Pizzi, mete a bola na área, cabeceamento, Luizão, o desvio, gol! Benfica! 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 Ainda Mitroglou olhou, Mitroglou com a bola, ainda não cruzou, Mitroglou vai agora, pé esquerdo a fugir, ainda Mitroglou atirou, gol! Para a esquerda, outra vez para Zivkovic, tira cortamento de grande área, ali para o Estoril, não, gol! É do Benfica, já lá mora o Benfica! É dele, só podia ser dele! É de Mitroglou, qualidade do nosso futebol. Ataca o Benfica, Eliseu está na área, senta um adversário, calcanhar perfeito, espetacular, Mitroglou vai marcar, já marcou! Já lá mora o Benfica! Já lá mora o Benfica! Do Dublonense aos 50 minutos. Mesmo à minha frente, trajetória de bola perfeita. Atenção, Benfica, Mitroglou, atirou Mitroglou, gol! Deixa-me dizer, Vieira, que não houve falta absolutamente nenhuma. Olha, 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 golo! É
com a bola, Rafa entra no meio campo do Boa Vista, Rafa vai adiantar, pode ser, Mitroglou, atira golo!